partida agora aí. Vasco e Curitiba, estádio São Januário, dia 16/10/2021, canal Vasco Torcedores, eu sou Bruno Machado. E esse é um vídeo aí, exclusivo aí da torcida São Januário. Pra quem não é inscrito aí no canal, se inscreva no canal aí. Ativa o sininho de notificações pra ficar aí, pra assistir nossas lives. Seja um membro também pra ajudar o canal. Seja um membro. Após o jogo, estarei fazendo uma transmissão ao vivo ou gravando os melhores momentos da torcida. Tudo depende de tudo que vai acontecer aqui, valeu? Mais uma vez, quem não é inscrito no canal, se inscreve aí, seja um membro do canal para ajudar, valeu? E ninguém vê do jeito que eu tô, meu irmão. Puta merda, tá difícil, parceiro. Mas eu tô fazendo aí o vídeo aí pra rapaziada aí. Quem não é do Rio de Janeiro, quem é lá do Maranhão, Sergipe, Norte, Nordeste, etc. Valeu, vai começar a partida. Valeu, vou jogar esse vídeo agora aí no canal. Mas logo em seguida eu volto após a partida. Valeu, um abraço a todos, saudações vascaínas. Sou Bruno Machado, esse é o canal Vasco Torcedores. Fui!
aí, trouxe aí a festa na torcida aí, São Januário, todos os momentos aí, os dois gols na entrada, do elenco, queima de fogos, o intervalo e aí o final do jogo, Vasco 2-1, Curitiba. Essa é a parada, esse é o canal Vasco Torcedores. Próximo vídeo.